Olá, minha gente, inscreva no canal Alisson Maia Vilas Boas, deixe seu like, ative os sininhos, as notificações, tudo que tiver direito. Estamos aqui para mais um vídeo de slime. Dessa vez nós temos uma professora de slime aqui, que chama Lohane, e temos uma aluna que chama Vitória. Aí, agora eu vou passar para lá, a produção vai para lá e a professora vem para cá fazer o vídeo. Vamos. E a gente vai ver, né, se Lohane aprendeu a fazer slime. É, porque na verdade ela sabe, né? Então ela vai ensinar. Vamos ver se vai ensinar certo. E Pode? também a gente vai fazer a... Não conta a surpresa que é no final, né? Calma, é só no final a surpresa. Eu pensei que você ia ficar bem É, eu pensei que ela já ia falar, né? pensei Nós que vamos ela ia fazer. Não, no final. Então vamos lá, né? Como que é a primeira coisa que tem que fazer? Você coloca a cola. Ah, primeiro é cola. Gente, eu já pensava É que tão colocava certo. óleo. Eu ia colocar óleo de cozinha. É, ué. Pra fazer slime com óleo de cozinha. Aí eu acho que tá bom, né? Vai que dá errado, né? A aluna escuta A professora não tá falando. Se tá bom, se não tá, Eu tô falando. a produção que tá falando. Vamos Essa ver. quantidade aqui tá boa, não tá, gente? Então eu sou uma professora boa. Vai, Ótimo. agora. Mistura um pouco. É. Sou uma ótima professora. Vamos ver, né? Se der certo o slime aí, é. Claro que dá certo. Agora é o corante. Uai, só misturou assim, já põe um corante? Nem precisa misturar. Você tá Então falando peraí pra que nós mim. vamos mostrar corante aí. Eu escolhi Eu a cor para a quero aluna. tinta. É, você que vai Eu escolher? escolho. Não, é a professora que vai escolher. Você não tem direito a escolher nada. Pois A é, professora que vai escolher pra você. O que você vai escolher pra ela? Eu Você é aluna, tá aprendendo. Preto não. Pega uma cor bem feia. Depois eu mudo de cor. Não pode? Não tem cor feia aqui. Ih, pior que tem não. Só cores bonitas, ó. Vamos ver. Azul! Azul é bonito. É, ainda Mas bem você que você já não tem. pegou aquele lá que ela faz todo slime, ela põe esse salmão. É, Não. Eu só fiz uma e ela derreteu. Quando tiver bom eu falo. Eu quero ficar azul escuro. Tá ótimo. Então, aí agora Parece vai que eu tenho mexer. claro mesmo. pode misturar. Estamos vendo o resultado. Agora é a espuma de barbear. Espera, pode continuar. Vamos Ok. chacoalhar bastante. Tem que esperar ela misturar aí bastante. Tá bom? Tá não. Olha eu que sua Tá. produção nem sei, tô Deixa eu- falando. Tá. Também. Levanta o pote pra ver lá embaixo. Lá embaixo. Aí, branco lá embaixo, disse que tá bom. Ninguém fala. Agora a que tá espuma de bom, tava barbear. Tá perguntando. ótimo. Tá ótimo Ai, já. ficou bonito, ó. Agora a espuma. Como que põe? Qual a Vai quantidade? falar. Ela vai falando. Uhum. Tá bom. Deixa a pontinha. Essa espuma aí serve pra quê? A professora tem que falar aí que eu não Pra sei poder não. começar a pegar o ponto. Começar a pegar o ponto. É, não é, gente? É, eu tenho certeza disso. Não sei disso não, hein? Eu tenho certeza. Depois eu vou olhar no senhor Vai, do Google. agora. Calma, Agora- você nem mexeu. Já sim. Ah, Eu sou a professora aqui. Agora eu toma. Eu Não sou a tem professora. Calma, menina. Você nem Tem não? negociou o negócio aí? Fala tanto. Uhum. Tá bom. Agora você mexe, aí vai colocando pouco a pouco. Pra quando você Você que ver- tem que falar na hora que for pôr. Mas eu tô te explicando quando você vai fazer slime toda vez quando eu estiver aqui. Vai. Coloca mais Essa pouco. professora, gente, ela é brava, viu? Se eu fosse vocês, eu não pegava aula particular com ela, não. Claro que sim, gente. Sou uma ótima professora. Tá bom. Vamos ver, levanta Mexe aí. rápido. Levanta a colher pra ver como que tá ficando. A cor, pelo menos, eu tô gostando. Eu devia colocar misturar um tanto de cor, né? Pra ficar feio. É, É uma só. mas Eu posso você escolher escolheu várias. essa daí. Eu sou a professora. Vamos Tá ver. ativando. É porque eu falei pouco a pouco até pegar ponto. E Vai agora? continuar assim, vai colocar mais. Tá vendo? Calma, deixa ele solver um pouco. Calma, ainda tá pegando ponto. A professora tá falando que você pode ativar a dor.
Aí. Nem perguntou, né? Agora tá, pega. Mexe, mais rápido. Como se você estivesse fazendo bolo. Força nesse braço aí. Mais força. Mais ativador. Mais força também. A professora é o seu ou é Lohane? Pois é, né? Isso Ela é que eu mais quero ativador e põe. perguntar. Esse trem ficar duro, você vai fazer sua casa. Olha aí se tá bom. Tá bom, professorinha? Já Tá tá Não, bom? pode colocar mais. Eu sei a consistência. Olha esse slime. Vamos Foi eu ver. que fez no Mas olha desafio. aqui a que eu fiz, ó. Como que você fez se você tá aprendendo a fazer? Mas essa foi no desafio do iogurte. E eu não tô aprendendo a fazer. É pra ver se ela aprendeu. Se ela sabe ensinar, né? Se é professora legal. Ah, Coloca mais. eu acho que ela aprendeu, que ela tá ensinando direitinho. Pra mexer slime na minha cara, não. E agora, tá pronta aí? Que pronta! Mais isso dá ativador. trabalho, né? Tá bom. Eu acho que ela que não tá mexendo direito, porque as minhas vai ficar ótimo. Deixa eu ver esse aqui, ó. Então, vamos lá. Professora, você tem que ficar de olho no aluno. Outra de olho. Vou colocar assim. Já pode colocar na bancada. Professora estudar, falou, aluna? pode obedecer. Você quer ir pra diretoria? Aí, quer ficar de castigo? Tá, e agora? Agora mexe com uma mão, porque a outra Não pode você vai- colocar ativador, não tem que colocar ativador na mão, não? Tem. Aqui você também, você cara, eu falei pra colocar na bancada, eu falei que não tinha que pegar, eu falei que tinha que pegar com uma mão. Ainda não falei que a gente tinha que fazer com a outra, com a mão. Ah, já tá fazendo a prova ali já. Mais um pouquinho de ativador. Não. Claro que sim. Põe. Já tá grudando. Ela falou pra você Ó, pôr. mas não tá grudando. É a professora. Mas põe. Põe. Vai ficar duro. Não tem problema, ela é a professora, ela falou. Vamos ver, ué. Tá, vai ficar muito legal. Aí. Se a professora tá falando, tem que pôr. Olha, gente, que slime maravilhoso que tá ficando, né? Aí. Presta atenção lá, professora. Você tá mexendo no seu slime aí, não tá ensinando a aluna lá. Já tá pronto. Agora retira do pote. Ela vai limpar o pote, né? Com esse daí. E a colher. Nossa, mas é muito simples, né, de fazer isso. Por isso, mas eu explico com cada detalhe, gente. Detalhe. É, muito legal. Agora, limpou o pote e aí? Joga isso aí na bancada. E a professora tá atrapalhando, né? Porque tá mostrando o dela lá Claro, e, nunca trabalho. tá passando o rosa aí na frente. Ah, e agora, como que são essas provas aí? Já tá na hora? Agora tem um clique se ela quiser colocar. Ah, é. Então, Quer não? Ó, tá vendo? Eu dou várias variedades, mas É, você deu oportunidade, né, pra ela colocar o glitter Pois é. e tal. Não quer? agora as Olha o provas. tanto de glitter que tinha aqui, ó. mas esse azul tá bonitinho. Cheio de Gente, glitter. tem várias provas e uma prova surpresa pra É, vocês. que nós vamos Que eu ver. vou ensinar ela a fazer. Primeira prova, Vitória, qual que é? Vai, Clique. ok. Segunda, Lohane. Agora é o cocôzinho do Butico do Miguel. Do quem? Butico do Miguel. Quem é Miguel? Menininho. Não precisa responder, não. Certo. Agora Próxima. é retrato. Retrato, gente. Não, Já Valer começou já a fez. rasgar, a professora não aprovou. É porque ficou um pouquinho grande. Aham, não sei. Aí, agora vai dar. Isso. E a outra prova. Ah, Gente, na internet aí, vocês podem pesquisar, pode ver pra você ver. São 4 provas. Não, mas tem o do barulho Aí também. agora nós vamos estar
Tem a Inovando. barulhinho. Nós vamos estar inovando. É, 5. Tem um do barulhinho. Então nós vamos fazer do barulhinho também. Essa é da bolha. Vamos fazer uma bolha maior pra ver? Mas Se não dá? dá espaço, não. Vamos ver. A gente vai fazer uma bolha bem... Vamos ver. A do barulhinho é ficar apertando ela com a mão? Não dá o espaço. Mas ficou ótima, gente. Ficou. Não, aí passou. A do Aí a do barulhinho barulhinho é assim, essa ó. aí? Faz a do barulho aí pra ver o que que é. Você estica ela. E aí? Ah, Passou tá. na do barulho. Passou. E agora nós temos uma Agora- inovação que é... Eu vou ensinar ela a fazer essa daqui. A professora vai ensinar a Assim, fazer ó, você faz uma bola, assim. a Aí você prova. coloca no dedão. Olha. Aí você vai cobrindo. Aí os que for sobrando, você vai cobrindo também. Vamos Aí ver você se dá tira. certo. Aí vai sobrar um Grudou, pedaço. calma, grudou. Tem que segurar lá embaixo um pouco É. para poder ela não estourar. Mas é uma prova chique. Nós colocamos o nome dela de prova do Balão. balão. Você coloca o dedo, gente. Que nós testamos um tanto de vezes, deu certo, né? Agora Esse para aqui gravar dá um certo, vídeo, mas... vamos ver, né? Aí, olha o tamanho, olha que chique. Ó. Que legal. Essa é a prova do balão. Só que esse furou, vamos E tentar fazer também um pode sem fazer furar. com canudo. Vamos tentar fazer um para não furar. Aí você tira ele do dedo e fica com ele na mão, sem Calma aí. furar. Vitória não tá conseguindo a prova do fiz balão, uma. não. Então vou ver depois. Segura embaixo, parece que você tem que Fura, segurar. ela fura. Fura não. Fura Ai, sim. calma aí que tá sobrando. É porque tá sobrando. Na minha, ela fura. Tem que fazer o tamanho da Tem que sua fazer boca, o tamanho do senão seu dedo. Se você fizer muito Mas dá grandão boca. também. E da boca, porque senão... É. Aí vai segurando ela aí pra você ver. Vai dar certo. Calma aí que vai dar certo. Ó, Vitória. Ao invés de fazer a bolha pra Mas fora, ela fura. vê se foi pra dentro da boca Antes dela. do vídeo a gente vai escagar, não vai dar certo. Vai dar certo, nós vamos gravar. Vai dar certo. Sério, vai, gente. Nós Eu estamos vou fazer nesse esperando. dedo. Da outra vez, quando treinou, deu certo. Por que que agora que tá gravando não tá Com dando essa certo? slime não tá dando, porque ela fura rápido. Eita, ainda. Eu acho que é porque tá grande. Você Essa tem que aqui tirar tá um pedaço muito da rápido. sua, Lohane. Não, mas deu certo aquela vez. Eu vou tirar um pedacinho só. É. Aí. Pode tentar pra você ver. Acho que agora dá. Mas já provou que faz o balão. Nós já mostramos. Essa aqui fura muito rápido. Aí. Tá bom. É o tamanho. Aí, tira agora, senão vai estourar. Aí, tá vendo? Para com Aqui a nós jaca. mostramos o que é verdadeiro, o que dá certo. Então, isso aí, gente, ó. Invenção aí de Lohane. A prova do balão. Olha que chique. Gente, fica Ah. muito bonitinho. Fica legal demais essa prova aí do balão. Aposto que os outros youtubers vão acabar copiando da gente, mas nós fomos os pioneiros. Inscreva no canal Alisson Maia Vilas Boas, deixe seu like, compartilhe o vídeo e faça tudo que tiver direito. Até o próximo vídeo.